Intimamente, lamentei a interrupção da palestra. Os esclarecimentos da senhora Laura fortaleciam meu coração. Lisas entrou em casa, visivelmente satisfeito. Olá, ainda não se recolheu? E enquanto os jovens se despediam, convidava-me solícito. Venha ao jardim, pois ainda não viu o luar destes sítios. A dona da casa entrava em conversação com as filhas, enquanto acompanhado de Lisas, fui aos canteiros em flor. O espetáculo apresentava-se soberbo. Habituado à reclusão hospitalar, entre grandes árvores, ainda não conhecia o quadro maravilhoso que a noite clara apresentava ali nos vastos quarteirões do Ministério do Auxílio. Glicínias de prodigiosa beleza enfeitavam a paisagem. Lírios de neve, matizados de ligeiro azul ao fundo do cálice, pareciam taças de caricioso aroma. Respirei a longos haustos, sentindo que ondas de energia renovava-me. Ondas de energia nova me penetravam cedo. Ao longe, as torres da governadoria mostravam belos efeitos de luz. Deslumbrado, não conseguia emitir impressões, esforçando-me para exteriorizar a admiração que me invadia a alma. Falei comovidamente. Nunca presenciei tamanha paz. Que noite! O companheiro sorriu e assentou. Há compromisso entre todos os habitantes equilibrados da colônia no sentido de não se emitirem pensamentos contrários ao bem. Dessarte, o esforço da maioria se transforma numa prece quase perene. Daí nascerem as vibrações de paz que observamos. Então, temos a continuidade da conversa. E o André Luiz vai nos falar das flores astrais, as flores do mundo espiritual, que são lindíssimas. A nossa ignorância sobre o mundo espiritual é muito grande. E o André Luiz vem trazer para nós uma série de informações novas. Uma delas é a existência de plantas, vegetais, flores, animais no mundo espiritual. Esses seres são praticamente os mesmos que temos aqui, com a diferença de que num ambiente superior eles podem manifestar maior beleza, maior harmonia, maior graça. Mas o princípio espiritual que anima, que ainda está num estágio primário de evolução, está lá, na flor. Os efeitos de luz no plano espiritual obedecem à questão dos sentimentos. Os nossos sentimentos, eles, uma vez equilibrados, uma vez calcados na fraternidade, no respeito, no equilíbrio, na paz, na recusa de ter pensamentos maus, criam uma atmosfera de luz. É da lei. Quando eu falo que é da lei, é que isso obedece à sintonia e não uma crença.
Deu para entender? Não é, ah, ele é o Papa, ah, ele é o orador fulano de tal, ah, ele é o pastor. Não é isso. Para que um ambiente esteja inundado de luz, obedece-se a critérios dos sentimentos que são emitidos naquele ambiente. Não está interessado. É como o esgoto. Você tem o esgoto. Eu tive esse problema e agora estou voltando a ter. Você chega no banheiro de manhã cedo e sobe aquele cheiro. Isso aí acontece independente de ser a casa de um espírita, de um católico, de um cara que não é nada, de um maçom, do presidente da república. Obedece a uma lei criteriosa de que, para que você não tenha cheiro no banheiro, você tem que ter uma obra bem feita. Então é uma matemática. Uma obra mal feita, não é mais a minha, que é bem recente, não poderia estar dando isso. Então ela foi mal feita. Se ela tivesse sido bem feita, ela não daria odor no banheiro. Não adianta eu ficar do lado do banheiro e ficar fazendo prece. Porque eu preciso obedecer à regra necessária número um, que não foi obedecida. Para que não haja cheiro no banheiro, é preciso fazer uma boa obra com um bom pedreiro, com um bom material. Fazendo isso, matematicamente você vai ter um banheiro que não vai ter odor. Aqui é a mesma coisa. Independe de culto, crença, não crença. Se você pensa bem, se você tem uma mente positiva, se o teu pensamento sempre é de paz, de equilíbrio, de amor, de desapego, você irradia luz. Tem jeito. Ah, mas eu preciso vir na casa espírita para isso? Não. Outro dia tinha uma colega nossa aqui falando do problema com o filho, não sei o quê. Aí eu falei, você sabia que o melhor passo é o da mãe? Agora perguntei a vocês, por que que o melhor passo é o da mãe? É o sentimento que ela tem por aquela criatura. O sentimento que ela tem, exatamente. Eu posso dar um passo e vai ajudar. É claro que a prática da pessoa em dar passo, quanto mais você dá passo, mais você fica craque em exteriorizar a energia. Mas a mãe tem um sentimento. Então nada melhor do que eu falei, ó, fala com o seu filho, estiver dormindo, à noite você vai lá, ora, estende a mão e tem fé. Pede a Jesus. Pede, abençoa. Não tem aquela. Bença, pai, bença, mãe. Eu te abençoo, eu quero o teu bem, quero a tua felicidade, quero que você seja feliz. Vai sair, né? Olha, só de falar nisso aqui, a gente já sente uma diferença na mão. Só de falar. Essas coisas boas. Ela já sabe o fundo, né? Lá no fundo, o problema daquele filho. Ela puxa mais aquele. Exterioriza mais aquele problema, né? Agora, isso é um conhecimento que nós precisamos o quê? Não! Você não pode dar paz. Você vem aqui. Não, você tem que dar à pessoa instrumentos para ela crescer. Entendeu? Não adianta eu querer centralizar o conhecimento para que a pessoa seja um eterno seguidor. Você precisa dar à pessoa condições para que ela desenvolva. Ela tenha bons pensamentos, bons sentimentos, e ela irradia o pensamento. Né? E aqui, o que, que ele diz de nosso lar? Eles se comprometeram a não pensar coisas contrárias ao bem. Quando você se compromete a pensar apenas do bem,
Não precisa ser nosso lar, não. Uma cidade espiritual. Qualquer lugar em que se evite qualquer pensamento que não seja focado no bem, qualquer lugar que isso haja, você vai ter um ambiente de luz. É lei. Não precisa ser um ambiente religioso. Não precisa ser um ambiente cristão. E não precisa nem acreditar em Deus. Mas se as pessoas estiverem ali focadas num bem maior, um laboratório de pesquisa contra a AIDS, a ONU, a UNESCO, um local que cuida de criança, um local que fomenta investimento para tuberculosas, não precisa estar ligado a nenhuma religião. A função do local, ele traz isso. Uma vez eu estava na Bienal, e eu estava com uma pessoa, acho que era minha esposa, não sei quem era. Eu falei, você sabia? Eu parei no stand da ONU. Eu falei assim, você sabia uma coisa engraçada? O conhecimento faz a gente ter uns pensamentos engraçados. Eu falando com a pessoa. Você sabia que o local de maior amparo espiritual é aqui? Não é aqueles stands lá, nem do catolicismo, nem do espiritismo. Eu falei. Não é nem aqueles stands, nem do espiritismo, nem do catolicismo. Quando eu falei isso, aí veio um jorro de luz, eu senti. Sentiu ali? Senti. Um jorro. Como se estivesse confirmando. Por quê? Porque aquilo ali trabalha ajudando o mundo todo. Era um stand da UNESCO. Cultura para o mundo todo, independente de raça, de etnia, de... A fraternidade universal. É óbvio. A religião ainda é o meu... Ainda está aquela coisa, né? É o meu caminho. Você tem que seguir aqui, ó. É bonito, fala de paz, fala de amor. Mas ainda é o meu Deus, que é branco e tem olho azul. Sabe? Ainda é uma coisa... sectária, é ocidental. Não, então não, o meu Deus não, ele não tem forma, mas você tem que cantar para ele às 6 horas na mesquita e só entra homem, sabe? Fala do bem, mas ainda é uma coisa que só entra homem. E se você não seguir o fulano de tal lá, que foi o cunhado do profeta. Não, eu não sigo o cunhado do profeta. Eu sigo o profeta que era marido da filha do profeta. Não, então você é xiita, você é sunita. Aí eu não falo. Minha filha não pode casar contigo. Então, religião tem coisa boa, tem coisa boa. Mas ainda tem, ó. Entre eles mesmo, entre nós. Você olha assim, cara, Umbanda? Não, não canta Umbanda, não. Candomblé, a gente fica olhando ainda com discriminação. Lá não. Na Unesco não tem isso. Eles não dizem assim, você é do Candomblé? Você é da Umbanda? Você é pentecostal? Você é muçulmano? Você é mulher? Você é homossexual? A Unesco não tem nada ali. Logo, se você vai para a Unesco, você não pode levar o Evangelho segundo o Espiritismo debaixo do braço. Chega lá na Unesco e... Meus irmãos, acreditem na reencarnação. Não sei se vocês estão entendendo o que eu estou querendo chegar. Quando eu falei isso para ela, olha, você sabia? Claro que eu não sei. Como é que eu vou saber onde é que está a maior amparo? Quem sou eu? Eu estou chegando a uma dedução lógica, só usando lógica. Eu não posso afirmar isso em termos de vidência, de ver a aura do local. Eu não vi nada disso. Eu só fiz uma dedução lógica. Um local que faz um trabalho de assistência totalmente desinteressado e totalmente altruísta, necessariamente ele tem que ter uma sintonia boa. É automático, é da lei.
E não deu outra. Quando eu pensei isso, veio aquele jorro assim de energia. Tá todo mundo ali com o mesmo bem comum, né? É, exatamente. Então você às vezes numa equipe dessas de ajudar enchente, em que está todo mundo, se todo mundo estiver ali, estiver imbuído do interesse de ajudar as pessoas, o ambiente fica um ambiente ótimo. Agora, se tem um lá que está ali, não, peraí, pô, aquele sapato ali eu posso levar para mim. E aquela meia ali eu posso levar para minha filha. Já destoa a sintonia. Entende? É que nem reunião mediúnica. Falo para os médicos, falei aí umas 3 semanas atrás. Tem que vir para a reunião mediúnica, esquece a sua filha, esquece o seu marido que está com problema assim, assim. Não, seu marido, meu marido Anderson está com problema no pé. Coitado, está com problema no pé lá doendo. Não, você não pode vir para a reunião mediúnica pensando. Essa semana eu saí daqui, subi com um grupinho, a pessoa falou assim. Não, eu fiquei o tempo todo pensando no meu filho. Eu pensei em falar, mas aí eu fiquei na minha. Por quê? Você não pode vir para a reunião mediúnica e ficar o tempo todo pensando no seu filho. Por quê? Tem algum problema pensar no filho? Não, mas fora dali, né? Exato, porque você se anula. Ele é uma pessoa despreparada, ainda não tem conhecimento. Eu também preciso comigo. Quando eu vim para a reunião, eu estava preocupada em casa, que a gente tinha jato que ia chegar, entendeu? Eu estava aqui e estava lá, falei, meu Deus, eu em casa, eu não tenho comida ainda, eu tenho que fazer. Aí prestava atenção, quando acabou, né? Agora não, agora procuro até fazer logo para esquecer. É aquela coisa, você, digamos que seu nome está lá na fila para ser atendido, você é o terceiro. José, Maria e Anderson. Anderson é o terceiro. Aí você fica só focado no seu. Pode, esquece. Vibra pelo outro, vibra pelo José, vibra pela Maria, vibra por você. Ah, o teu filho é o terceiro. Entende? Ou, não, aquele espírito era para o meu filho. Aquele era para mim. Às vezes acontece isso. O médium ele já vem para a reunião com um pensamento focado no problema que ele está passando em casa. E isso prejudica a reunião, porque isso, ainda que seja um ato de boa vontade, ainda configura um egoísmo. Você tem que sentar aqui e ficar passivo ao que os mentores querem trazer. Porque se eu estou evocando o meu tio que morreu, eu venho com ele na mente, não sei o quê, não tem nada de mais eu botar o nome dele aqui. Mas se eu ficar com isso focado, eu fecho a sintonia para o que os mentores querem. E eu abro sintonia só para aquele problema, uma coisa egoísta. Aqui é a mesma coisa, é da lei. Se eu só penso no bem, não tem jeito. Por isso que uma cidade espiritual é do jeito que é. Tem locais no mundo espiritual que você chegando lá, a ambiência é tão poderosa que você não consegue pensar mal. Você não consegue ter mau pensamento. Aí o que acontece com a pessoa? Quer ter mau pensamento e não consegue? O que ela faz? Hein? Vai embora, ela não consegue ficar. Repelida, né? Não, ela não é repelida. Ela não consegue ficar, ela acha insuportável aquele ambiente. É, ela fica ali a contragosto. A contragosto. Aí você pensa assim, ah, por que, que as pessoas estão no umbral? E que não leva todo mundo como se as pessoas quisessem. Será que as pessoas querem? A pessoa foge, você não fica. Você imagina você, a música mais bela do mundo, mais espiritual do mundo, é tocar a música e sentir a presença de Deus. As pessoas querem ouvir isso? Vamos andar nas casas das pessoas? Eu não estou dizendo que é a mais bela, mas é uma música que evoca o plano espiritual de uma forma muito bonita. Ave Maria de Gounod. Quem tem o CD da Ave Maria de Gounod? Eu gosto de ouvir, mas não tenho. Não, eu sei. Mas veja bem,
só para contrariar. Eu não fui lá na favela. Eu tenho, tá? Mas isso todo mundo tem. Tem 1 milhão de cópias aí, 2 milhões. Então, que nem minha filha lá, que eu nem vou fazer o gesto, que ela até caiu na gargalhada, que ela tava lá dançando, aí eu comecei a fazer os gestos lá do funk, né? Eu sou muito caricato. Aí ela, nossa, pô, não, isso não é do Brau, não, não é do Brau, não. Olha só o gesto. Você tá fazendo o quê? Tá chamando o quê? Mas eu, quando vou num local com uma música assim, eu não me sinto bem, não. Não? Não. Eu, na verdade, eu sou suspeito porque eu gosto. Eu encarno, mas eu gosto. Então, eu tenho afinidade, né? Eu não gosto, não. Esse só pra contrariar aí que você cantou antes. Falou aí, as Maria de Gondor, dá licença. Eu tive a oportunidade de aprender essa música. Ah, você sabe tocar? Eu tô aprendendo ainda, né? Quero chegar até o momento de poder apresentar essa música. Ela é muito bonita mesmo. É linda, é. E, aliás, eu tinha como ideia, nesse aniversário de 60 anos, trazer a Margarida cantando a Ave Maria, bicho. É mesmo? Emocionante. Ela cantando. Pelo amor de Deus. Então vamos ter essa oportunidade aqui. Ela, Margarida, não sei se vocês conheceram a Margarida, professora de teclado, aqui, que chegou até da Luma Real, mas ela canta essa música, ela canta na igreja lá. Cheguei a treinar com ela, eu no teclado, mas eu não tinha muita prática, não avançou, mas ela canta, você fica assim. Um divino, ambiente divino, divino, foi divino. No dia do aniversário do Luciano, não teve uma que cantou aqui? Não, foi só aquela senhora, você tá falando dela? Não, ela foi falando da Margarida, que dava aula de teclado lá em cima. Vamos lá então, gente, continuando. Sérgio, por favor. Começa onde? Após elevar-me na Após elevar-me na contemplação do quadro prodigioso, como se estivesse bebendo a luz e a calma da noite, voltamos ao interior onde Lísias se aproximou de pequeno aparelho postado na sala, à maneira de nossos receptores radiofônicos. Aguçou-se minha curiosidade. O que iríamos ouvir? Mensagens da Terra, vindo ao encontro de minhas interrogações íntimas, o amigo esclareceu. Não ouviremos vozes do planeta. Nossas transmissões baseiam-se em forças vibratórias mais sutis que as da esfera da crosta. Mas não há recurso, indaguei, para recolher as emissões terrestres? Sem dúvida que temos elementos para fazê-lo em todos os ministérios. Entretanto, no ambiente doméstico, o problema de nossa atualidade é essencial. A programação do serviço necessário às notas da espiritualidade superior e os ensinamentos elevados vivem agora, para nós outros, muito acima de qualquer cogitação terrestre. A observação era justa. Nós, habituado ao apego doméstico, inquiri de pronto. Será tanto assim? E os parentes que ficaram à distância? Nossos pais, nossos filhos? Já esperava essa pergunta. Nos círculos terrestres, somos levados, muitas vezes, a viciar as situações. A hipertrofia do sentimento é mal comum de quase todos nós. Somos, por lá, velhos prisioneiros da condição exclusivista. Em família, isolamos-nos frequentemente no caminho do sangue e esquecemos o resto das obrigações. Vivemos distraídos dos verdadeiros princípios de fraternidade. Ensinamos-nos a todo mundo. Mas, em geral, chegado o momento do testemunho, somos solidários apenas com os nossos. Aqui, porém, meu amigo, a medalha da vida apresenta outra face. É preciso curar nossas velhas enfermidades e sanar injustiças. No início da colônia,
todas as moradias, ao que sabemos, ligavam-se com os núcleos de evolução terrestre. Ninguém suportava a ausência de notícias da parentela comum. Do Ministério da Regeneração ao da Elevação, vivia-se em constante guerra nervosa. Boatos assustadores perturbavam as atividades em geral. Mas, precisamente há 2 séculos, um dos generosos ministros da União Divina compelia a governadoria a melhorar a situação. O ex-governador era talvez demasiadamente tolerante. A bondade desviada provoca indisciplinas e quedas. E, de quando em quando, as notícias dos afeiçoados terrestres punham muitas famílias em polvorosa. Os desastres coletivos no mundo, quando interessassem algumas entidades em nosso lar, eram aqui verdadeiras calamidades públicas. Segundo nosso arquivo, a cidade era mais um departamento do umbral, que propriamente zona de refazimento e instrução. Amparado pela União Divina, o governador proibiu o intercâmbio generalizado. Houve luta, mas o ministro generoso, que incrementou a medida, valeu-se do ensinamento de Jesus, que manda os mortos enterrarem seus mortos, e a inovação se tornou vitoriosa em pouco tempo. Tá bom. Pode comentar, senhor. Então é isso aqui. Saber ouvir aqui, eu não peguei a primeira parte. Tem muita coisa não. Mas interessante observar aqui, primeiramente, que mesmo numa colônia de organização superior, né, o governador anterior precisou rever a sua atitude, né? Né? Então a gente observa que todas as coisas devem merecer o trabalho delicado do aprimoramento, né? Porque a gente podia pensar, se estamos no nosso lar, esse dirigente ou esse governador, ele certamente está na condição de conduzir e dirigir da melhor forma. Só que até ele pôde se enganar, né? Como tudo na vida, existe sempre um referencial superior, veio uma orientação de um outro setor, né? Aqui no caso, o governador se refere, o ex-governador era o governador da colônia. É. Ou seja, era a autoridade máxima. Era a autoridade máxima. Só que o Ministério da União Divina, ele está atrelado ao nosso lar? Ele é. O Ministério da União Divina é um ministério diferente. Ah, é? Porque o Ministério da União Divina, André Luiz não entra em nenhum dos livros dele. Se ele entrasse, talvez os livros nem pudessem mais ser publicados. Pudessem mais ser publicados. Porque o Ministério da União Divina, como o nome já está dizendo, está atrelado à região. A regiões superiores. Ah. Então, esses ministros são seres superiores que vinculam a elevar o padrão de nosso lar. Para que nosso lar cada vez mais se espiritualize. Entende? Nem toda colônia rasteira, terra-terra, ela tem isso. Por quê? Porque não suportamos. Nós já lemos aí aquele problema que teve da alimentação. Foi também uma intercessão do Ministério da União Divina. O que eles trouxeram naquela vez? Seres de outras esferas mais evoluídos,
que vieram ensinar a ciência da respiração. E eu fiz o adendo. Ciência da respiração chama-se pranayama. Existe aqui na Terra. Só que nós queremos mesa cheia. Se chega um cara ali, né, magrinho, e diz pra gente que tem um exercício respiratório que você perde a fome, como eu assisti uma palestra que o cara falou, o que que acontece? Você esquece, eu esqueci o técnico. Ele ensinou lá, eu esqueci. Eu aprendi essa técnica. É uma técnica de pranayama. Foi ensinado em nosso lar. Você só pode contar com fome? É. Mas aí eu pergunto, Anderson, isso é simplesmente uma técnica ou existe também algum pré-requisito moral? Não, técnica é técnica. Técnica é técnica. Qualquer um pode fazer. Mas, quem é que faz? Quem é que está buscando alguma coisa? Diminuir a sua densidade. A maioria das pessoas que vão buscar isso, vão buscar com um fim útil. Nesse caso, né? Porque um dos nossos grandes problemas na Terra é o nosso apego à comida. Outro grande problema, voltando aqui à lição, o nosso apego à energia dos nossos familiares, dos nossos entes queridos. O nosso apego, o nosso desejo às pessoas. Que é o problema aí que agora está sendo avaliado. As pessoas, elas têm energias que nós estamos acostumados. Tanto é assim que quando a gente viaja e vai para um lugar diferente, se você não vai com alguém, você vai sozinho, você sente a diferença. Você se sente deslocado. Se você é casado, você sente falta da costelinha, dormindo sozinho. Se você não é casado, mas você mora com a família, você sente falta da... Se você for para um outro país, então, isso muitas vezes, você... Quanto mais tempo você demora, a novidade, se você... Não estou falando de turismo, turismo é diferente. Para você ficar um ano fora, que nem eu pude ficar, você sente a falta de coisas que você está acostumado a ver, que você não sente falta no dia a dia. Isso é energia. Mas, na verdade, é disso que o André Luiz está falando. Esse apego às lembranças e às memórias e às notícias e a estar próximo, convivendo, né? Por muito tempo eu só pensava nisso, né? Sobre na família, eu queria esse contato, queria saber alguma coisa. Estou a se desvencilhar dessa maneira de querer saber da família. Mas a gente está na condição, né? A gente sabe que, uma vez encarnado, nós temos uma oportunidade tremenda de evolução, né? A gente sabe disso. Nós encarnamos para quê? Pra avançar. Evoluir. Avançar. Né? E qual é o meio de nós darmos cabo a esse projeto? Compreender, pelo conhecimento, né? Que tudo, nada se esgota com o corpo físico. Se a gente achar que a vida, ela só tem as motivações, né, dos sentidos, dos prazeres, né? Você... Naturalmente você vai ficar mesmo densificado. Mas a partir do momento que você já adquire um patamar de visão, cabe o quê? Investir. E esse investimento, ele é tremendo, porque você, por si mesmo, você pode avaliar que o teu processo é uma construção que está na tua mão realizar dia por dia.
você pode melhorar a tua condição a cada dia um pouquinho mais. Se você souber valorizar isso. Eu acho que esse é o grande desafio nosso, né? Identificar a oportunidade que nós temos de liberação. Nada mais gratificante. Não sei se vocês já passaram por essa experiência, pelo sono, né? Que é uma oportunidade tremenda de você compreender essa dimensão do eu verdadeiro, né? Quando você tem um desprendimento lúcido, quando você tem a oportunidade de estar com alguém que você tem uma infinidade, que te dá uma vibração tão especial, né? Aquilo jamais se torna para você, aquilo jamais você esquece. Quando você compreende esse potencial, todos os dissabores, ou todos os constrangimentos, ou aquele processo de luta e muitas vezes de ruptura com aquele homem ou com aquele velho procedimento, você encontra algo que te dá uma perspectiva real. Você está num processo de transformação porque você sabe que aquilo ali tem um valor. Você tem uma perspectiva, você tem um propósito, aquilo é verdadeiro. E você sente, se você puder refletir e puder observar a si mesmo, as coisas mais simples, né? A alimentação, por exemplo, você não precisa de muita coisa, não. Você souber conduzir a tua alimentação, cortando algumas coisas pequenas que fazem parte do nosso hábito, você vai sentir já uma melhora na tua economia, no teu corpo, que faz uma diferença tremenda, cara. Então tudo é o bom senso, né? Não é pra qualquer um. Bom senso, mas não é qualquer um. Não é, mas não é pra qualquer um, por quê? Demora muito. Veja bem, Ana. O quê? Porque falta o quê? Não é pra qualquer um. Esse processo da mudança. Processo da alimentação. Não, em tudo, não é só alimentação. Não é pra todo mundo. Hã? É pra todo mundo. Não, mas nem todos conseguem. Não, nem todos querem. É. Difícil. Nem todos conseguem, por quê? Quem quer, vai. Porque nós estamos nesse processo. Se você não conseguir agora, amanhã, você vai conseguir daqui a 10 anos, numa próxima existência. Pois é. O importante é você compreender que aquilo é real. Existe como perspectiva para você. Uhum. Aquilo, esse processo de mudança, ele faz parte da vida natural. Nós estamos todos os dias experimentando um processo novo. Também é o que os mestres falam, o vir a ser. Né? Oi? Depende também muito do meio. Sim. Que você se encontra, né? Mas eu acho que o que eu vejo, eu falo pela minha experiência pessoal, né? O que eu vejo mais importante é você sentir a relevância disso. Isso aqui é importante para você? Isso aqui significa o quê? Para a tua vida. Você pode dimensionar uma mudança, uma melhora, sabe, isso eu posso racionalmente perceber que isso é melhor para mim, mesmo que você não tenha ainda condicionamento para aquilo, mas você sabe que é um processo, e esse processo vai demandar o quê? Tempo. É verdade. Vai demandar o quê? É difícil, é um processo. E perseverança. É que nem... Isso é o conhecimento. É que nem fumar cigarro. Para quem fuma o cigarro, é muito difícil deixar e a pessoa acha quase impossível. Mas para quem não fuma, quem nunca fumou, não tem nenhum valor. Entendeu? Mas para quem fuma, é muito difícil. A pessoa, para ela vislumbrar um horizonte novo,
é o que é o mais difícil. Quando ela consegue vislumbrar, e geralmente é motivado por uma informação médica, olha, você não pode mais fumar, senão a tua pressão sobe. Vou dar um exemplo hoje da minha experiência pessoal. Vocês conhecem aquela panela de vapor? Panela de vapor? Ali você faz legume, você faz peixe. Hoje minha mãe botou lá um peixe, botou no vapor. Caramba! Ali, ó, 20 minutinhos. Rapidinho o peixe ficou pronto, não tinha gordura. Você sente mais fácil o valor do alimento. Aquilo é muito mais saudável. Tá? São coisas pequenas que facilitam a tua vida, te dá mais qualidade. O organismo agradece. Poxa, você fica. Você não. Você, se você tivesse aquele peixe ali na gordura, no, na fritura, aquilo seria muito mais agressivo pro teu organismo. Então são coisas assim que fazem a diferença, cara. Quando você chegar numa idade tal, você vai ver. Hoje talvez você não sinta. Porque você está ainda com energia vital, mas quando chega uma certa idade, depois dos 40 anos, né, você começa a ver, você olha, ver começa a diferenciar a tua alimentação. Por meio da tua visão, da tua inteligência, você pode educar o teu paladar. Hoje aquilo que era amargoso, agressivo, não é tanto. Eu já posso. Hoje você pega uma fruta daquela, você pode abrir. É. Entendeu? A alimentação não é um lazer, né? Já disseram. Não é, né? Você pode conciliar as coisas. Você pode conciliar as coisas. Você conciliar. Tem que começar a se habituar a comer coisas que você não gosta, que não é o que a gente. Eu acho que a maioria das pessoas não somos assim. E. Porque no paladar a gente quer comer algo prazeroso, que nos dá prazer. Mas nem sempre a alimentação, por exemplo, berinjela. Eu não tenho nenhum interesse pela berinjela, mas o bem que a berinjela faz, colesterol, etc, etc, eu me obrigo a comer berinjela, mesmo não gostando. E por aí vai. Nosso amigo aqui... Berinjela só frita. Oi? Frita também. Só frita, né? É, nosso amigo aqui... E você cria alternativas para aquele alimento que você sabe que é útil. Você pode fazer torta de berinjela, você pode fazer gelatina de berinjela. Bota umas passas na berinjela que fica você muito. Faz ela recheada. Pasta de berinjela, essa semana. Comeu, né? Pasta de berinjela. É. Você orna aquele alimento que é útil. Você não gosta? Não. Uma sugestão antes. Berinjela ensopada, bota passas. Fica mais tratado. Em casa eu ainda não obrigo, por exemplo, vai. Comida aquilo. Você lasanha, nunca vai ver berinjela no meu prato. Lasanha. Na comida aquilo. É. Eu jamais vou botar berinjela no meu prato. Você vai ver galinha, vai ver carne, velho. Tem muito de acreditar. Berinjela no meu. É assim, ó. Pode fazer ela recheadinha também. A alimentação é uma ciência, cara. Quem come carne ainda, é né? Pode fazer com cava, sim, aí põe a carne. Não. Carne moída. É. O frango desfiado. Mas quando minha esposa faz, quando eu compro, nem sempre eu compro, não, eu me obrigo a comer. Se você não gostar, você não compra. Normalmente eu não compro. É. Eventualmente eu compro. Mas isso é tudo, né? A gente é assim, né? Mas eu queria voltar aqui, não sei se vocês perceberam, que isso daqui, que a gente acabou de ler, está atrelado a esse outro parágrafo logo acima. Foi, na verdade, a única coisa que a gente comentou do que a gente tinha lido até agora. Há compromisso, antes você ler, logo acima, entre todos os habitantes equilibrados da colônia de não se emitirem pensamentos contrários ao bem. Uhum. Isso daqui está atrelado a isso aqui. Por quê? Essa batalha nervosa sobre querer ouvir o assunto dos parentes. Você não consegue manter um equilíbrio se você souber que o filho que você deixou está preso. É. Que a mulher que você deixou casou de novo. É verdade. Que o fulano é o novo presidente, que você não gosta. Que o partido que você não gosta tomou poder. Etc, etc, etc. Que os nazistas estão na Terra. Então,
Quando você tem, eles estão desencarnados, eles não estão encarnados. Então exige que para que a ambiência, porque uma coisa é você saber, eu posso receber uma informação e essa informação não me trazer maus pensamentos, maus sentimentos, aflição e angústia. Então eu já estou preparado para receber informação. Mas se aquela informação, ela no cômputo geral, ela vai trazer isso que ele está dizendo aqui, as pessoas, boatos assustadores, perturbavam as atividades. Então, o que que acontece? As pessoas, o ambiente ficava comprometido. Por isso que ele diz que nesse momento, lá aparecia um departamento do umbral. Porque as vibrações não eram aquelas que o André Luiz estava vendo. Não era calma, era tumultuado, né? Era muito tumultuado, imagina. Então lá, no mundo espiritual superior, melhorzinho, a gente vai estar lidando com um fluido muito mais próximo da gente, que vai exigir da gente decisões no nosso comportamento, no nosso pensamento e no nosso sentimento, que hoje a gente deixa um pouco, empurra um pouco a barriga, mas lá isso é exigido. Por isso que o Ministério da União Divina, volta e meia, ele dá dicas. Foi o pranayama lá atrás e agora essa aqui. Essas dicas não são para perturbar, mas são para elevar a massa, educar a massa espiritualmente. Nós estamos sendo educados espiritualmente. Então eles cortaram o quê? A ligação direta de informações com o plano espiritual, com a Terra. Você recebe informação à medida em que você tem equilíbrio íntimo de receber essa informação, sem que isso faça com que você irradie maus pensamentos, pensamentos de depressão, de angústia, de medo. Até no parágrafo de baixo eles começam a comentar sobre isso. Pode falar. O quê? É no parágrafo de baixo, desse à vista assim, aí eles estão comentando sobre isso, quem está preparado ou não para receber alguma notícia sem se deixar perturbar. É. Que não é fácil. É. Não é fácil. Até pra gente mesmo, se vem recebendo uma notícia assim, ó. Eu estava pensando que isso aqui, né? Também, de repente, até uma vaidade do espírito, quando ele chega lá no nosso lar. Porque ele quer saber se a família chorou, se esperneou, né? Não, saber se... Ah, será que alguém chorou por mim? Será que desligaram, deram importância? Né? De repente, o espírito quer até saber isso. Como é que se comportou a família na hora do... No ambiente elevado, tudo que não é elevado é dispensado. Mas o espírito, quando chega no nosso lar, ele não está elevado. Ele quer saber essas coisas, terra a terra. Né? Ele ainda está meio terra a terra. Nosso lar é um local de purificação. Então, Ana, continua para a gente. Tem mais alguma coisa para comentar aí? Alguém? Tem mais alguma coisa? Para onde? Após a... Entretanto. Só esse pedacinho aqui, Ana. O ensinamento de Jesus é que manda os mortos enterrarem seus mortos. Assim, aqui ele está dizendo assim, cada um fica com seu problema, o problema da terra fica para lá e... E toda vez que fala no Evangelho, eu procuro entender isso. Os mortos, enterrar os seus próprios mortos, eu fico... Isso daí seguir é em frente luta, e deixar para lá. Na biga. Essa daí é a grande luta do Arjuna. Arjuna é um personagem do Mahabharata. E o Arjuna, ele tem que comandar um exército contra um outro exército. E ele é o principal comandante. E Krishna é o companheiro dele de briga. Krishna é um deus, um ser divino, um ser cósmico. Só que quando Arjuna olha para o outro exército, o
Quem ele vê? Seus parentes, seus primos, seus tios. E ele não quer lutar. Como lutar contra a minha própria carne? O que isso tem a ver com isso aqui? Tem tudo a ver. Porque, na verdade, isso é simbólico, simboliza a nossa luta contra o passado, o homem velho. O homem velho que não quer morrer. O morto é o passado. É tudo aquilo que não interessa mais para o homem que quer se renovar. Então eu tenho que lutar contra esses meus compadres antigos, meus parentes que são carne da minha carne, mas que não são a minha essência, que é divina e que precisa avançar. E tá, eu estou retido. Por quê? Porque eu estou preso às coisas mortas. Quando Jesus diz isso, ele diz para a pessoa, para ela não se ocupar com fulano que ela quer enterrar. Ela tem uma coisa, ela está viva, ela tem que marchar, avança, segue a luz. Eu sou a luz, segue a luz. E nós temos o problema de adiar mudanças, porque precisamos disso, precisamos daquilo, e ainda mais das vezes são desculpas para não fazer nada. Cria desculpas. Não, eu não posso fazer, eu não posso fazer aquilo, eu não posso vir aqui, eu não posso fazer assim. Quando, na verdade, se a doutrina espírita está correta, se vocês concordam com as premissas da doutrina espírita, nós renascemos para evoluir. E eu, em algum momento da minha vida, preciso reservar algum momento do meu tempo, da minha semana, para pensar em agir. Não só para ganhar dinheiro, para ganhar comida e para sentir prazer. Eu preciso, em algum momento, dedicar uma, duas horas a alguma coisa que não vá me beneficiar a mim e aos meus materialmente, diretamente. Porque senão, se eu concordo com a doutrina espírita que eu nasci para evoluir, eu preciso abrir mão de mim mesmo. Aí é essa luta. Eu preciso. As coisas mortas, o que que são? É o homem velho. São os meus apegos, os meus desejos, as minhas miudezas. As minhas miudezas. Sabe, eu gosto daquilo. Eu gosto daquele bombom que vende em Ipanema, que é 15 reais. Eu gosto de bombom de 15 reais. Estou inventando aqui, tá? Não, é uma miudeza. Eu vou lá e compro 3 caixas. Nossa. Que é uma beleza. Eu gosto de taça de cristal que vem da França. A gente é assim. E a gente vai de gosto em gosto criando uma coleção de coisas mortas. Necessidades irreais. Necessidades irreais. Necessidades irreais. Que tomam o nosso tempo para o que é essencial. O essencial vai ficando deixado de lado. O lúdico, eu fico 10 horas jogando na internet. Acabou o jogo. O que eu ganhei com aquilo? Nada. O que eu aprendi de novo? Nada. O que eu cresci? Nada. Só perdeu o seu tempo, que não recupera mais. Você apenas criou determinado vício para você mesmo. E tem gente que joga todo dia 5, 6, 8 horas na internet. 5, 6, 8 horas na internet. Mas é, gente. Aí você chega aos 40 anos. Aí vem uma coisa que te pega de surpresa. A crise dos 40. Tu olha pra trás. O que eu fiz? A crise dos 40 é muito longe. A minha bateu nos 30. Que bom. Mas tem a dos 30 também. Não, que bom. Porque as dos 40, você olha pra trás e fala: caramba, muito jogo, muita diversão. É muito bom. O bom é bom. Eu gosto, todo mundo gosta. Agora, eu não nasci pra isso. Só para isso. É a gripe, é esse negócio aí dos mortos enterrarem seus mortos. Lá no mundo espiritual, isso é mais radical. Aqui, a gente contemporiza. Mas lá, não tem jeito. Eu tenho que saber o que eu quero. É, agora eu estou me educando a ler uma obra por mês. Vou tentar. É isso aí. Projeto, né? É.
Eu recomendo... Autoiluminação. É, você lê Há 2000 anos, assim que puder. Todo mundo lê. Quem não leu ainda... Eu já li, mas há muito tempo também. Ah, quem já leu, tudo bem. É, mas eu não me lembro muito bem. Tem alguns livros. Tem 50 não. anos depois, é, é dos dois. Tem esse também. É. Então leia Renúncia. É aquele é são, filme. São três, né? Não, esse é livro. Ah, é Redenção que tem filme. Esse aqui não tem filme. Não sei se é Renúncia ou Redenção. Estou até pensando. Porque Renúncia. São romances, são lições de vida. Eu esse há 2000 anos. A gente está preocupado como vai ser enterrado. A gente está preocupado se eu vou ser enterrado no mausoléu, no João Batista, com todas as comodidades de um cemitério em que tem gente famosa. Isso não tem a menor... A única coisa que está me preocupando, que eu ainda não comecei a fazer, é pagar para a família toda. Meu marido fala, se preocupa com a vida, você esquece o negócio. A gente tem que pagar ter... plano para a morte. A gente precisa ter os cuidados que precisa ter. Tudo bem. Mas isso não pode ser uma coisa que nos leve a ficar obcecado. É. Você pode ter os planos que quiser ter. Plano ajuda, auxílio funeral. É. Mas veja bem, isso não pode ser o essencial. Isso não pode ser o essencial. É isso aí que é o mortos enterrarem seus mortos. O caminho do progresso para que a gente possa ampliar nossa visão, como a gente não tem a visão ampliada, nós não temos a visão ampliada. Nós acreditamos que esse caminho é melhor, como o Sérgio comentou. Você já sabe que isso é o melhor, mas nós não temos vivência. Nós temos que, em um dado período, confiar que esse caminho é o melhor e seguir a cartilha, ainda que involuntariamente. Chega um momento que aquilo começa a se incorporar à nossa vida. Foi o que o Sérgio falou do genipapo. Aquilo se incorpora à nossa vida, que é uma incorporação útil. É que nem graviola. Eu detesto graviola. Graviola é uma fruta que eu nunca comprei. Só que eu vi um Globo Repórter que graviola cura câncer. Eu sei que é bom para emagrecer. Graviola cura câncer. Ajuda a curar câncer. Então, vamos incorporar uma fruta que é útil, mesmo que você não goste, que é saudável, que vai te fazer bem. Né? Lá em casa a gente tem um exemplo desse assim. Meu filho mais velho começou a fazer um curso como menor aprendiz na Vale Sul, começou empurrado. Assim, porque minha tia trabalhava lá e arranjou e ele ficou... assim, acho que constrangido de dizer que não queria aquilo. Aí foi, fez a prova, passou, mas passou muito mal passado. Ele pegou a última vaga que tinha. E hoje em dia, ele adora aquilo que ele faz. E começou a tomar gosto pelas coisas, né? Aí fez a escola técnica daquela área. E hoje em dia trabalha até, ele está com 26 anos, e trabalha sempre aquilo e adora o que faz. Então, quer dizer, é uma coisa que você vai assim aprendendo a gostar, você vai vendo que aquilo vai lhe trazendo, até por certo o egoísmo, né? Aquilo vai lhe trazendo benefícios, aí você acha que você vai cada vez se envolvendo um pouco mais com aquilo, né? Você, quando tem um guru, um mestre espiritual, não vai dar, a gente não vai avançar mais não, tá? Esse tempo já está, vamos parar aqui mesmo, só vamos ficar comentando. Você tem um mestre espiritual avançado, um ser que é realmente evoluído e está encarnado e pode te trazer lições que você, por reconhecer naquela pessoa, uma pessoa que tem experiência espiritual avançada, você segue aquela lição. Você como discípulo desse, isso é mais fácil, porque ele já te dá ali, ó.
está na aura dele. Fica tudo mais fácil. As pessoas, quando iam para Pedro Leopoldo, onde Chico morava, qual era a vontade das pessoas que iam para lá? As pessoas mais sensíveis. Está perto lá do Ficar Chico, lá. Porque com ele, perto dele, você fazia coisas que no dia a dia você não faz. Você abre mão de coisas que no dia a dia você não abre. Normalmente, sozinho, você não faria aquilo, né? Por quê? Porque tudo perto de um mestre espiritual, de um ser de maior, ele catalisa para o alto. Só que a evolução não é isso. Há um momento em que você precisa ser colocado diante de si mesmo sozinho, para que você possa... Isso é tremendo. O mestre, ele não vai usar as tuas pernas para você andar. Então Chico dizia que muitos mourões não fazem uma cerca e mandar a pessoa voltar e trabalhar lá. Ah, da onde ele veio, né? Ser útil lá. O que são mourões? Mourões são aquelas aquelas estacas. Você precisa botar uma aqui, arame farpado, aqui, muitos juntos não fazem uma cerca. Ele dizia isso para as pessoas. E foi o Chico criou, sob a inspiração do Chico Xavier, criaram-se milhares de casas espíritas, orfanatos, asilos, no Brasil todo. O Chico foi um disseminador. As pessoas chegavam lá e ficavam encantadas. E ele não mandava ficar lá perdendo. Ele mandava a pessoa. Trabalha lá em Franca. Trabalha lá em Campinas. Trabalha lá em Campos. Abre lá em Rio das Ostras. Não trabalha assim. Então você tem espalhado pelo Brasil todo esse tipo de trabalho. O mestre, o espírito um pouco melhor, ele amplia a nossa visão. O nosso desafio, nós que não temos espíritos superiores próximos, é ampliar nossa visão com a literatura. E a partir da literatura, a sintonia com o mais alto e a ação, que leva à prática do bem, à prática da caridade, à prática do amor ao próximo. Só pode sair antes. Uma vez eu estava escutando na rádio, Rio de Janeiro, aquele baiano que desencarnou, marido da... Falava muito de Divaldo junto com ele, baiano também. Ah, sim. Não sei quem é. Esqueci o nome dele agora. O fato é que ele dizia que nós, normalmente... Geraldo Guimarães. Geraldo Guimarães. Ele falava exatamente isso. Nosso caminho, ele pode ser dividido em três etapas. Bem didática, falando bem didaticamente. Ele dizia, primeiro, o descobrimento do eu. Quem você realmente é? Olha para você e pergunta, quem eu realmente sou, tá? Descobriu isso? Ótimo. Segundo passo, enriquecimento do eu. É isso que você está procurando fazer agora. Vou projetar durante o mês uma leitura que seja para mim abertura de visão. E a terceira fase, qual é? Vivência do eu. É a prática de tudo, né? Entendeu? Então, de uma forma simples, você tem três momentos que traduz todo um projeto de autoconhecimento e de realização disso. Acredito que seja essa fase do enriquecimento o diferencial. Você tem a experiência de outros que já conjugaram através da sua visão, da sua experiência, em livros que está na tua mão, que você pode compartilhar e experimentar por si mesmo aquilo que eles já viram. Então esse processo, ele é de todos nós. Quem compreende isso, avança mais rápido. Sabe? Conforme diz Kardec, né? Nós podemos avançar pela reflexão, pelo amor, pela dor. O processo do conhecimento é isso, ó. Eu quero buscar. Eu sei que aqui é uma oportunidade que eu tenho de ampliar o meu, sabe, meu horizonte. Então investe, cara. E a doutrina está aí, cara. Eu fico impressionado e eu estou, sabe,
cada vez mais apaixonado por André Luiz. Você lê uma obra como essa que nós estamos assistindo, estou emocionado, essa obra de quarta-feira que estamos lendo. Quanta informação preciosa. Eu leio um livro, eu quero até estudar aquele livro Ação e Reação, que também é um livro fantástico. Você conhece? Conheço. Tem vários livros de André Luiz, cara, que são obrigatórios pra gente. Acho que essa série toda, começando com isso aqui, toda, ó. Você tem um. Isso aqui é um patrimônio da humanidade. Entendeu? Que não é reconhecido ainda. Ainda está adstrito à religião. Chegará um momento que isso aqui será concebido pela ciência. Essas informações que estão aqui à nossa mão. Entendeu? Então nós espíritas temos um manancial de luz, cara, que nós precisamos reconhecer isso. E como nós já entendemos, né, como é passado pra gente, aquele que tem mais e não soube valorizar, tem mais responsabilidade, né? Então cabe a nós aproveitar todo dia, né, é oportunidade pra gente refletir com base nisso tudo que a gente tem aí. Entretanto, vamos começar. Entretanto, parou em pouco tempo. Ampliar a visão. André Luiz é patrimônio da humanidade. Você falou em projeto de autoconhecimento em três etapas. Quais são as três etapas? Ele falava descobrimento do eu, enriquecimento do eu e vivência. Nunca mais esqueci disso. Vivência. Descobrimento do eu. Enriquecimento do eu e vivência. Os espíritos superiores falam agora que nós estamos na fase da vivência. Já temos muito saber. Sabe? Chegou o momento agora do espírita jogar isso pro mundo, entendeu? Na tua vida, na tua experiência, no teu dia, no teu trabalho, na tua relação com o teu marido, na tua família, cara. Eu acho que esse é o grande desafio nosso. Os livros de André Luiz, de Chico Xavier, ó, já estão aí. Esse é um desafio mesmo. Botar na prática. Botar? É. Colocar isso aí agora. Então, meus irmãos, vamos ficar por aqui. Sai, qual é a nossa prece final? Graças a Deus, Senhor Jesus. É por ti, Mestre, que todos esses vetores da luz estão aqui ao nosso alcance. Tu és o farol que conduz todo esse projeto de renovação, de transformação que estamos investidos por nossa conta e também pelo planeta que nós habitamos. Como sabemos, estamos nesse processo. O planeta Terra caminha para a era da regeneração. E queremos estar envolvidos, estar inseridos nesse manancial, Senhor, nesse projeto em que agora já compreendemos. Não nos falte nunca, pois, a tua presença, a tua inspiração, e que todos esses ensinamentos que já estão ao nosso alcance possam ser cada vez mais vivenciados em nossa experiência comum. Graças a Deus, que assim seja. E eu olhando aqui, ó, para esse visor, e é uma simultaneidade, né, de Jung, 43 é aniversário do nosso irmão hoje. Parabéns. Parabéns.